Hola a todos y bienvenidos nuevamente a nuestro canal de YouTube. Aquí es la Escuela de Sorvegni, Proyecto Gelato Italiano, y yo soy el profesor de la escuela, Mirko Stortini. En este video vamos a hablar un poco sobre sorvegni sin lactosa, zero lactosa. Vamos a ver cuáles son los ingredientes que podemos usar y effettivamente che quiere dire zero lattosi. Vamos là e cominciamo a parlare di questo assunto. Digamos che quando si parla di sorvegni zero lactosi, come ben la parola descrive, stiamo parlando di un sorvegni che non tem esse azúcar che è contenuto in leches animais, come leche di vacca, leche di oveglia, leche di cabra, qualche leche mammifero tem esse tipo di azúcar. Primeramente, queria falar un poco sobre essa intolleranza, lembrando che non è un'allergia, tem una grande differenza entre intolleranza e allergia. Digamos che di forma generica, una intolleranza, digamos, va in funzione da quantidade che a gente come, ou seja, se comemos pouco, temos, não, uma pequena dor de barriga, podemos ter flautulência, e aos poucos vão aumentando, aumentam as dores, até chegar a ter diarreia e problemas um pouco mais sérios. Mas com intolerância não se morre. Quando com alergia, que não implica, não vai em função da quantidade, mas una persona allergica, che normalmente non è allergica, non esiste allergia alla lattosi, per esempio esiste allergia a proteine do leite, che è ben più pericoloso. Possiamo dire che una persona allergica a proteine do leite, per esempio, mesmo che come poca quantità di proteine, può entrare in shock anafilattico e questo può essere un problema molto grave a te. Si può morire per questo tipo di problemi. Quindi c'è una differenza molto grande entre intolleranza e lattosi. Ossia, un'intolleranza può essere come un sorvegni sin lattosi, fatto con leche, un'intolleranza alla lattosi, una persona allergica a proteina non può come un sorvegni sin lattosi, ma con proteine do leche. Quindi questo è vira molto importante. Bom, depois, una vez que temos esclarecido un poco essa coisa, podemos dizer também que hoje em dia é possível fazer sorvete sem lactose também com leite animal. Por quê? Porque, digamos, devido às novas tecnologias, as indústrias nos oferecem, por exemplo, leite sem lactose. Existe também leite em pó sem lactose, okay? Onde podemos pegar a parte proteica. Geralmente, che quiere dire sin lactosi? Che non tem açúcar nenhum? No. Podemos dizer che para criar questo tipo di prodotto, a indústria, di una forma assim, podemos dizer che premetabolizza o açúcar. O problema do intolerância à lactose qual é? Que chega um determinado momento que ele não produz mais um enzima que no nosso corpo tem a função de quebrar essa molécula, romper essa molécula, porque depois, a nível metabólico, nosso metabolismo, o corpo humano consegue só usar moléculas simples. Então, temos podemos dizer, um funcionário chamado de lactase que normalmente faz esse trabalho. Ou seja, ele quebra a molécula e essa molécula pode ser depois usada pelo corpo humano. Chega um determinado momento que, numa parte da população mundial, esse enzima não é mais produzido. E aí começamos com os problemas de intolerância. Ou seja, a pessoa che acaba para di produrre esse enzima, chega un momento che digamos non consegue mais metabolizzare a lactose. Essa lactose a livello intestinale, a livello metabolico, ela fermenta e devido a essa fermentazione ela pode criar vários tipos di problemas. Esse è un poco
no? Come funziona, ha intolleranza a lattosi. Allora, a industria intelligentemente ci fece che, diciamo che creò un succo, creò un prodotto, varios prodotti sin lactosi, facendo che collocando a lactasi a una determinata temperatura, perché todo enzima precisa di ficar mais ou menos na temperatura do corpo humano, esses 36, 38 graus, para digamos, começar a desenvolver a própria funcionalidade. Então, eles, não? Aquecem o leite à temperatura do corpo humano, colocam na lactase e a lactase vai fazendo o trabalho dela. Então, é como se fosse pré-metabolizado, ou seja, esse trabalho que quem acaba de produzir a lactase não faz mais, é feito antes de beber o leite. Devido, no? A esse processo, temos vários produtos, repito, sin lactose. E com esses produtos, podemos tranquilamente produzir nossos sorvetes. Repito, até que se é tudo sin lactose. Então, podemos também produzir cremes, no? Sorvetes de creme, ou seja, base leite, mas sin lactose. Que, repito, não é, é um sorvete para quem tem intolerância, mas não é um sorvete para quem tem uma alergia às proteínas. Porque as proteínas seguem dentro do leite. Agora, è differente creare una ricetta di sorvecci sin lattosi con un leite sin lattosi e un leite con lattosi? Sì, perché è differente? Perché quando la molecola di lattosi quebra, no, che è un disaccarideo, ossia è una molecola formata por dois monosaccarideos, no? Sono due molecole che si giunta e forma altro tipo di molecola chiamata lattosi. A lactasi fa o che? La quebra essa molecola e vira dois açúcares con caratteristiche differenti da lactosi, no? Che sono son mais doce, esses açúcares sono a galactose e a dextrose o glicose, chama como quiser, chimicamente sono a mesma coisa, no? Então, produzimos esses dois tipos de açúcares que têm um poder anticongelante muito mais alto, quase o dobro da lactose, e têm um poder adoçante mais alto da lactose. Por isso, o leite sem lactose é mais doce, não, do leite com lactose. Por quê? Porque, repito, devido a esse processo, se produzem esses dois novos tipos de açúcares e, basicamente, temos un prodotto mais doce e con un potere anticongelante mais alto. Isso che quer dizer che a mesma quantidade di leite, por exemplo, che a gente colocava num sorvete normal, che mi dava un determinato potere anticongelante, un determinato potere addossante, essa dobrò in potere anticongelante e podemos dizer, mais ou meno, che quasi triplicò in potere addossante. Por isso temos que ter alguns cuidados no momento de balancear nossa receita, mas isso é uma questão de balanceamento que já falamos dessa questão em outros assuntos, como balancear nossas receitas. Depois, outros tipos de sorvete zero lactose são todos sorvete de fruta, sorvete de chocolate, sorvete de avelã, de pistache, porque sorvete pode ser feito também com frutos secos, por exemplo. Então, isso é toda digamos, a quantidade de sabores que podemos criar, porque na verdade podemos criar muitos sabores sem lactose, né? E porque podemos oferecer ao nosso cliente. Então, mesmo que não trabalhamos com leite sem lactose, e para os clientes que entram e têm problema com lactose, podemos oferecer tranquilamente nosso sorbet di morango, sorbet di banana o un sorbet di cioccolati, ripeto, un sorbet di frutto secco. Então, come potete vedere, oggi in dia, diciamo, se no, per chi tem esse problema, temos vários tipos di soluzioni che podemos oferecer e podemos, no, também attrarre esse tipo di clienti até a nostra loja con un buon marketing mirato, no, che seja mirato a un prodotto zero lattosi. E aliás, quando parliamo di sorbet, anche può essere un prodotto che anche per chi ha problema di allergia con proteine do leite. Questo anche è importante. Bom,
Digamos isso é, hoje temos falado sobre esse assunto do sorvete sem lactose. Quero convidar todos vocês a, desse lado, clicar aqui embaixo e inscreva-se ao nosso canal para ter mais informações sobre sorvete, sobre esse maravilhoso mundo. Curta nosso vídeo aqui siga a gente nas canal de YouTube, redes sociais, Facebook e Instagram. Espero todos vocês no prossimo vídeo e a te logo. Ciao, ciao.